We are Bidala. Vamos lá, Bidala que começa um minuto e meio, bate e volta, tá ligado, paz. Tá bem, minha gente? Tá bem, mano? Vocês estão bem? Estão suados? Tudo bem? Tudo bom? Só dá um break no banco, tá ligado, mano. Automaticamente já levanta a sua mão. Eu nunca pedi nada pra ninguém aqui da Zona Leste. Levanta a mão! Levanta a mão! 5 anos, ó. 5 anos. Levanta a mão! Putariazinha. E geral, tem um pra cima. Você levanta a sua mão. O Vinícius, as ideias é sempre pouca. Cê tá ligado, já faz uma semana que eu tô vendo ele com a mesma roupa. E ele nunca que vai tocar. Cê acha que é foda você lavar? Que é isso, então aproveita que a Bidala veio com um fofa de centrifugar. O cara quando é fofoqueiro e pega no mic tem pouca perspectiva. E faz menos de uma semana que eu vejo tu tomando conta de várias vidas. Meu parceiro, o bagulho é louco porque eu sou cria. Tô usando a mesma roupa, você não conhece uma lavanderia? Não conheço uma lavanderia, o meu filho, você é iniciante. Que o cheiro da sua roupa não é tão bom. Aconselho usar um amaciante, então é bem calminho, você é cheirinho. Calma que tá ligado, é Vinícius. Ontem na batalha te tomei sozinho. Quando o MC não tem conteúdo pra fazer rima improvisada, ele faz gestão. Amaciante é a minha mão na tua cara. Meu parceiro, agora eu te mato, porque tu não aguenta o B.O. Ele falou de amaciante, depois da batalha tu é sabão e pó. Calma que é minha amaciante, então vi e vou chegar. Que esse soquinho teu tá fazendo consegar. Então calma meu parceiro, eu já sou tipo o clone. Você quer falar que vai me tancar, eu sou tipo cotovelada de John Jones. Batendo desde a primeira volta, eu mostro que você não é um MC Sam. Porque você é cotovelada de John Jones, eu sou o burro do Porto. Você nem sabe quem é, porque não conhece o UFC, esse é o debate. Porque ele entrou na luta pra bater, mas já saiu no local. Porto, você é meu fã? Você não sabe nem mencionar o nome da sua referência, o meu filho é Porto. Tá ligado? Nada, nem precisa agradecer pra competir, nós tá aqui pra evoluir, tá ligado? Fazer você evoluir também aí, fazer mesmo papel de iniciativa. É tipo você que veio rimar, mas não aguentou a bronca. Pegou o mic pra fazer graça e vai sair uma piada pronta. Eu já matei você, Abdala, tua rima não é rara. Ganhei. E por isso, Pérez, peraí, vai rolar. Pra eu sair com vontade, pra ele de rima, barulho que gosta das rimas de Abdala. Barulho que gosta das rimas de Vinícius N. Pra confirmar, Abdala. Vinícius N. Vinícius N para a próxima fase, mas muito barulho para o Abdala Zona Leste. Não, isso não é muito barulho, isso é barulho. É barulho.